Aqui que tá o dinheiro, galera. Aqui que tá o dinheiro. Olha o tamanho daquele ali, ó. Olha um jet desse, da hora. Olha isso aí. Olha o tamanho daquele ali. Olha só, vai pegar aquele grandão ali agora. É uma maravilha. Maravilha. É isso aí, ó. Barco Maravilha. Agora eu fiquei a favor do sol aqui. Ficou melhor.